Deixa aí. Deixa aí, folga. Vai pra lá, pô. Vai pra ele, não é, não. É agora, vai, vira agora. Nossa, quase, velho. Vai, vira. Nossa, caiu. É muito demais. Agora é maneiro, agora eu tô com medo. Acelera, rapaz! Não toma, cara. Acelera! Acelera e roda, pô! Ele tá com medo. Depois daquele ali. Ele tá com medo. Aquele ali não foi bobo. Olha aí, tira o dedo, ele é bobo. Agora, nós tínhamos que filmar nós dois dando um perto do outro, assim, rodando. Né? Tá doido, que doido. Não. Rodar com o outro aí na garupa, o cara tá segurando a câmera e o bolão aí. Não, tem que ficar na água, tem que ficar na água. Você tá louco? Dá pra filmar dentro da água, não? Olha lá, cadê aparecer, ó, vai. A pedra. E, olha. Nossa, filho. Olha que vermelhão lá. Tá bom, 12 minutos. Tá bom. 12? 2.